Pois é, aqui vem um vídeo à maneira. O guardião ainda não está muito bom, mas vai-se praticando. Se não praticar, não chega lá de ninguém, não é? Bem, haja. Tudo bom para todos vós. Olha lá. Boiaja, até à próxima. Seja feliz, faça alguém feliz e aproveite sempre o melhor que a vida pode lhe dar. Muito obrigado, até à próxima.